Oi gente, sou a Vivi, consegue se bem-vindos ao meu e ao nosso canal. Então gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer isso daqui, que vai estar aparecendo na tela. Oi, você tem uma nova mensagem, Maliri? Enfim, então é isso, bora lá pro vídeo. Então gente, pra começar vocês vão precisar instalar este aplicativo aqui. Depois que você... Calma aí, gente, é que eu tô com um tique, que esse negócio amarelo aqui tá me incomodando. Aqui, ó. Esse aplicativo aqui. Então, primeiro vocês... Aí depois de vocês instalarem, né, vocês vão abrir ele. E... você vai... Ô, gente, calma. Bom. Ai, gente, olha quanta coisa bonitinha. Ai, gostei. Bom, enfim. Vocês vão clicar aqui. Gente, relevem mesmo se eu ficar falando enfim, é porque, sei lá, tique. E som de notificação. Clicou. Vai aparecer início, categorias e não clique em prêmios, tá? Senão vai ficar aparecendo comercial. Aí você vai clicar aqui para escrever e vai escrever Miraculous. Aqui, ó, Miraculous Ladybug. Isso aí que você vai escrever só. Sons de notificações. E vai lá no Coro Judas. Tá lá por último. Ah, não, gente. Eu tô bugada aqui. Então, gente, é porque era muito som, por isso eu buguei. Você vai ter várias coisas. Oh, meu Deus. Aí, o comercial. Porque você tem que olhar. Então. Oh, gente. Achei que o comercial tinha acabado. Bom, agora acabou. Aí você vai ter várias coisas pra você escolher. Tipo, isso daqui vai ficar aparecendo toda hora esse coisa aqui, mas tudo bem. Ó. Então, gente, começou a ficar tudo preto, porque esse aplicativo não dá pra gravar a tela, então vai ser assim mesmo, tá? Mas você tem que apertar, tipo, um negocinho de salvar mesmo. Depois que você escolher o som que você quer. Mais alto, no caso, né? Hello, Marinette. Esse é o Luca, ó. Oi, você tem uma nova mensagem, Maliri? Isso não era pra ter aparecido, mas tudo bem. Sweet bugaboo. Milady. I'll follow you to the ends of the earth, Milady. Oi, você tem uma nova mensagem, Maliri? E aí, gente, vocês apertam aqui e pronto. Acho que é porque é pronto, né? Calma, deixa eu ver aqui. Vou colocar o que eu sempre coloco. Sweet bugaboo. Primeiro deixa eu achar. Oi, você tem uma nova mensagem, Maliri? Então, gente, vocês vão clicar em configurações de notificações. Entendeu? Acho que deu uma bugada, mas tudo bem. Vocês vão clicar aí onde eu circulei. E vai clicar de novo. Som atualizado. Não vai clicar de novo nenhum. Vai aparecer som atualizado. E pronto, gente. Só é simples. Continuar. Aí, gente, tem foto, ó. Muito top, né? Olha, gente, eu achei muito fofo essas fotos. Acho que dá pra salvar e pôr de parede, essas coisas. Isso daqui não sei o que é. Aí tem toque, ó. Então, gente, aqui tava tocando só as músicas que eu tava mostrando, mas isso vocês podem ver
E desculpa tá ficando tudo preto toda hora, porque não dá pra gravar a tela mesmo. Então, me desculpe a parte que você mais gosta e pôr. Gente, esses comercial tá me irritando. Que saco. Ai, meu Deus. Aí, gente, como eu tô viciada em Julie the Pentos, né? Não sei se vocês vão conhecer, vai estar aparecendo uma foto aqui na tela. Eu coloquei o meu toque de Julie the Pentos. A Alicia sabe, a Alicia, minha prima, sabe, né? Que eu fico cantando toda hora essa música. Então, gente, como eu gosto muito de Harry Potter também, eu vou mudar minha foto de perfil. Vamos ver se dá. Eu tô testando esse aplicativo aqui também, né? Com vocês. Vamos ver. Ai, gente, olha que bonitinho os gatinhos. Mas assim, eu acho que ou é de Julie the Pentos, ou é de Harry Potter, ou é de Miraculous. Ficar tudo misturado não vai dar certo. Mas eu vou colocar esse aqui. Não sei, gente, é muita coisa. É tudo muito bonito. Não sei se vocês vão entender, né? Mas fã de Harry Potter vai entender, com certeza. Eu vou colocar aqui, papel de parede atualizado, vamos ver. Olha que lindo, gente. Ai, meu Deus. Fica tudo preto. Continuando. Mas eu não sei, gente, não sei. Acho que eu vou pôr de Julie mesmo. A Julie Miraculous. Mas eu não deixei de amar gente, Harry Potter, todo mundo sabe. Todo mundo que me acompanha no TikTok e por aí. Ai, que saco, gente, de comercial. Enfim. Ai, eu falando enfim de novo. Eu só sei falar enfim. Continuando, vamos colocar Julie e... Será que tem tudo misturado? Não, acho que não vai ter, gente. Ai, gente, ai, que fofo. O look, gente, eu não sei se vocês já viram, mas, cara, o look é muito bonito. É esse aqui o look, ó. Esse... Deixa eu ver onde mais tem. Ai, eu rabisquei a tela. Tá, tanto faz. Oh, meu Deus. Então é isso, gente. Eu vou atualizar aqui o meu... Eu vou atualizar, olha. Eu vou... terminar aqui de coisar o meu celular e volto com tudo pronto. Gente, essa aqui é a minha tela de bloqueio. Então, gente, como vocês podem ver, ficou assim a minha tela de bloqueio, minha tela inicial e o toque é aquilo lá mesmo, gente, né? Que eu mostrei pra vocês. Mostrei de novo aqui pelo WhatsApp. Ó, ficou assim. Oi, você tem uma nova mensagem, Malíria. E isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Já deixe seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, ative o sininho das notificações e é isso. Tchau! Oi, gente. Mil desculpa por toda hora ficar preto, mas eu acho que toda vez que eu clicava em alguma coisa não dava pra gravar a tela. Mas é isso. Curte bastante. Beijo!